Agora vamos praticar o exercício de Sedona para liberar emoções e hábitos de sofrimento, liberando a sua mente destas emoções e sofrimentos e também o seu corpo emocional. Vamos praticar agora a limpeza da mente e do corpo emocional referente a esses sofrimentos de relacionamentos que estão há tempos fazendo você sofrer. Então você já está com uma caneta ou uma pedrinha ou algo que possa movimentar em sua mão. Relaxe o corpo, feche os olhos e vamos entrar nesta viagem destes sentimentos negativos e vamos liberar todos esses sofrimentos mental e emocional que estão agregados às suas frequências, serão liberados, prestando atenção e movendo este objeto na sua mão. Então, agora vamos trazer sofrimentos que foram agregados aos seus corpos de raivas, tristezas, traições, decepções, violências, brigas ou qualquer tipo de sofrimento que você passou em algum relacionamento e ainda lhe traz dores e sofrimentos. Agora segure na mão este objeto e vamos sentir que você pode movimentá-lo. Ele está seguro pela sua mão, mas ele não faz parte da sua mão e, principalmente, ele não faz parte da sua mente e nem do seu emocional. Portanto, como este objeto, nós vamos levar esses sentimentos como algo que nós podemos soltar, largar, deixar ir. Nós não somos estes sofrimentos e essas lembranças emocionais de sofrimentos. Nós somos um espírito livre e, portanto, temos a escolha, o poder da escolha de nos liberar destes sentimentos, dessas emoções, dessas tristezas que acabam durante a nossa caminhada nos atrapalhando em todos os setores das nossas vidas e bloqueando outros tipos de relacionamentos saudáveis que possam vir. E como temos essas lembranças, nós ficamos ancorados nestes sofrimentos e não liberando, não dando abertura para novos relacionamentos sadios, felizes, alegres, confiantes, uma troca positiva de relacionamento entre duas pessoas
saudáveis mental e emocionalmente. Então, traga à sua mente emoções, lembranças que lhe incomodam, que estão atrapalhando o seu caminhar nesta vida. E vá movimentando este lápis, esta canetinha, esta pedra que você tem na mão e vá se lembrando. Não tenha receio de voltar a estes sentimentos negativos nesse momento. É exatamente isso que nós precisamos fazer agora. E vá tendo a consciência que você está movimentando este objeto na sua mão, que ele está na sua mão, mas que não faz parte do seu corpo físico, emocional e mental. Então, traga essas lembranças. Pense. Coisas que lhe incomodaram. Vá trazendo. Você pode trazer vários sentimentos desses que lhe trouxeram sofrimentos até hoje. Busque, lembre-se, sem receio. Não sinta tristeza, muito menos medo. Simplesmente traga essas imagens, essas sensações, estas mágoas, estas raivas. Traga tudo à sua mente agora, como se fosse no aqui e agora o que você passou. E vá trazendo todas essas lembranças que fizeram você sofrer. Não tenha receio, não tenha medo. Só traga essas imagens e essas lembranças, pode ser inclusive o rosto destas pessoas ou desta pessoa que lhe fez sofrer. Traga essas emoções, traga essas lembranças que lhe incomoda. E vá movimentando este objeto que você tem na sua mão. E agora vamos nos concentrar e levar esses pensamentos para este objeto que você tem na mão. Imagine, através da vontade, imaginação e certeza, que todas essas emoções e esses sentimentos estão indo diretamente para este objeto, que está sendo impregnado este objeto destas sensações, dessas tristezas, desses sofrimentos, destas raivas, destas coisas que lhe incomodaram, como traições, decepções. Traga as imagens dessas pessoas também e agregue neste objeto que você está em sua mão. E agora se concentre. Se concentre nesse objeto que está na sua mão. E no momento que eu disser, que eu lhe avisar para você soltar, levante a sua mão acima da sua cabeça. E agora, com todas essas emoções, essas lembranças e esses sofrimentos que você traz consigo até agora e não faz parte do seu corpo físico, nem do seu corpo mental, nem do seu corpo emocional. Então agora está tudo neste objeto. E pense que ele está impregnado com tudo isso. E agora nós vamos ter o ato da sedona, da limpeza, da purificação, da transmutação de todos esses sentimentos e esses sofrimentos
em luz e se concentre. E quando eu contar até três, você com a sua mão, segurando esse objeto acima da sua cabeça, o mais alto que você possa, longe do seu corpo, você vai largá-lo ele quando chegar no três. Se concentre, que tudo está agregado neste objeto que você tem na mão. Então agora nós vamos nos livrar, porque isso não faz parte mais da nossa vida. Então se concentre e vamos contar. Um, dois, três. Soltar. Pronto. Você ouviu a queda desse objeto, o som desse objeto que caiu no chão. Continue concentrado ou concentrada. Você largou tudo que estava agregado em seus corpos, naquele objeto, e foi soltado agora no chão. E foi tudo dissipado, dissipado. Foi tudo dissipado, foi transmutado e purificado. E agora você imagina um sol no topo da sua cabeça, um sol radiante, amarelo e dourado. E imagine este sol enorme, brilhante, descendo esses raios sobre o seu corpo físico, corpo emocional, mental e psíquico, iluminando todas as suas células, purificando, transmutando. Você agora é pura luz, amarelo dourada, a luz de mais alta frequência de tudo o que é positivo. E todas as suas células agora fazem parte desta iluminação que reflete de dentro de você para fora. Suas frequências mudaram através deste método. Você está refletindo uma alta frequência energética. E daqui para frente, você está livre de todas estas mazelas de sofrimentos. E por estar com as suas frequências em altíssimo grau, você vai atrair justamente locais e pessoas para seu novo relacionamento que também vibram nestas frequências. Então, você terá relacionamentos saudáveis, alegres, iluminados, com confiança um ao outro, cúmplices de um relacionamento saudável, de plena confiança e amor. Agora, vamos voltando, como se você estivesse entrando no seu coração. E pense agora, você está livre. Você escolheu ser agora uma outra pessoa através da limpeza, através desse exercício, que você deu um passo à frente e assumiu uma escolha positiva na sua vida. Agora você não faz parte mais daquelas frequências. Você é pura luz, amarelo dourado. Vá tomando consciência do seu corpo, desta mudança, dessa nova pessoa que você é, aberta a novos relacionamentos positivos e saudáveis.
Pode ir movimentando seu corpo, seus braços. Se tiver vontade de bocejar, boceje bastante. Pode se espreguiçar, mover seus braços, pernas, largando todas essas frequências. Você se tornou uma nova pessoa. Vamos abrindo os olhos agora, calmamente. Abrindo os olhos dentro de uma nova realidade de vida, alegre, saudável e feliz. Está feito. E assim é e será.